E dentro desse componente chamado família, dessa célula, há o principal componente da família, é o pai, é o marido, é a figura masculina. Por quê? Porque ele é o cabeça da família, é o regente da família, é o governante da família. E hoje nós estamos vendo uma crise na liderança masculina. Cada dia mais, cada tempo que passa, temos falta de homens na sociedade. Por isso o avanço das mulheres, por isso o crescimento dessa comunidade feminista, não é só por causa da insubmissão, da independência das mulheres, não. É por causa da ausência de autoridade masculina competente. Homens estão em extinção. Essa categoria está em extinção. Homens. Quando eu falo homem, é no sentido viril da palavra. Líder, governante, capaz de tomar decisões, de liderar, de governar, presidir, ir à frente. Essa classe está em extinção. No máximo ele trabalha e põe o ordenadinho em casa, no máximo, ele não aguenta fazer mais do que isso, ele não consegue educar um filho, ler uma, corrigir uma lição de escola, ir numa reunião. O fato é que as muitas mulheres casadas estão tendo que trabalhar, até mais que o marido, ganhar mais que o marido, e lideram mais do que o marido, que é uma vergonha. Está vendo a ausência de liderança masculina? E o Senhor não fez assim. Quem decide como deve ser a família, quem criou a família, é Deus. E Deus deu governo, liderança para o homem, e não foi para a mulher. A mulher é auxiliadora, ela auxilia o homem na responsabilidade que Deus deu para o homem, e não o contrário. Não é a mulher que auxilia, não é o homem que auxilia a mulher.